Pronto, vou desculpar, sou uma cana fala babosa, que estão problemas técnicos. Portanto, está ultrapassado. Vou partilhar vídeo rapidamente para vou chamar o almoço. Muito boa noite. Misto cedo, muito breve, um direto curto. Só para situar o boss. De facto, o que é que aconteceu? Qual que é o problema? Portanto, esse que não pedi boss. Vou espalhar vídeo rapidamente. Vou mandar outros vídeos rapidamente. Para não pôr papel para a sociedade, para os irmãos guineenses na diáspora e na Guiné-Bissau. E vou mandar esse vídeo também para todos os jovens militares, quem que tem esse familiar, quem que tem esse familiar, tropa, polícia, tanto que se ligaram à farda, amigos. Portanto, vou enviar também esse vídeo rapidamente, porque é muito importante, irmãos, e é muito importante. E também na PD Boss, vou enviar este vídeo rapidamente para chegar a todos os membros de partido PAIGC e todos aqueles partidos que tenham assentos parlamentares que está com si socó. Portanto, Nabim, situa a Boss, minha irmã, muito rapidamente, com muita calma, para não saber de facto o que é que aconteceu e o que é que não aconteceu, o que é que Nabim aconteceu. Dentro desse tempo, dentro desses dias. Portanto, não saia da mês de fevereiro, se não posso saber. Congresso do PAIGC esteja na vizinha. Não passa um congresso de PRS que realizado recentemente. E, portanto, pensa como a Guiné se de ter o olho bem aberto na cabeça, minha irmã, não analisa problema de Guiné drito, pente fina, porque a mim nunca que a história de ninguém na cai na desgraça. Não repita e fala, boss. Para todos os combatentes na frente deste combate que não está nele. Essa guerra é uma guerra fácil. Não tem um autoproclamado presidente na Guiné-Bissau, que é autoproclamado presidente, vou subir lá, boss, tudo. E a nossa diáspora, sendo guineenses, não tem feito no trabalho, bom trabalho, nós estamos tudo ciente desse. O que é certo, Guiné continua ainda nesse problema que parecendo de como se filhos que ainda não conseguir ultrapassá-lo. Certo. Mas o que é que a mim misti fala Bosley? Misti é para vou prestar bem atenção e vou partilhar esse vídeo para chegar a mais número de guineenses possíveis. Portanto, se uma que não fala para vós, muito cedo a OSS recebeu informações que vêm de Guiné-Bissau, mas com uma incerteza. Não é? Digo, mas problema tem na Guiné-Bissau e não recebi qualquer dimensão desse problema, como aqui começar, tendo aqui na Baixa Amarela. Mas a mim, suma que vou saber, minha forma de fazer intervenção, minha direto um tempo atrás, e tem estado na muda, porque criticar, um manga tempo também explica isso, fala como tudo que antes na vida tem que crescer. Se eu estava na cursa, a própria tem que criar um gráfico para o YouTube se como acaba a gostar, se gosta bem ou está bem, se a intervenção na surte é feito ou se cata surte é feito, não é? Se não ajuda, cana ajuda, portanto, pensa como a nosso turno tem que se ver. E a mim, alguém que ao longo desse tempo não tem estado, boa noite, Osíris Gomes, não tem estado na crítica protagonismo, porque eu falo como protagonismo, para ver a experiência que não teve desde que entra nessa intervenção, nesse direto, boa noite, minha mana Ana Gadanho, me percebi como protagonismo e como se fosse quem entra no mundo de música, começa a ter fama e não ganha dinheiro, então está transformar e levar na droga, na manga, outras coisas nefastas. Então, a nós nesse direto, suma e um fenómeno para nós guineenses, nunca guineenses passa para esse. Então, o que é que aconteceu? É acontecido com uma manga de nós tomar como para fama. Gosta de tocar nesse ponto, onde é que imagens não é vendido, onde é que não disse que se é de facto o que é que não passa com nós na Guiné-Bissau. Então, vocês crítica, mas de um coração bom, sem nada de mal intenção, porquê? Porque nunca pude ficar afogado, pelo papel que mais limpo, nunca pude folga, nunca pude folga na vida de ativismo. Por via de imagem que não tem, ou por via de como não está sendo que é um centro de retenção, ou porque não torna uma figura pública, ou porque se não vai um cão não é chamado, ou porque alguém está prestando atenção, então aquilo que está falando fama está acabando de pôr no labás. E que está durando na luta. Então a mim, lá nenhum fugir desse muito cedo. Quando a boca está olhando na manga, que é um que está certa parte, olhando na manga das esquinas, minha vida é trabalho, minha família é casa, ninguém gosta de mais outras coisas, me se fazia trabalho limpo, sem nada.
Em que gostaria de se faça a informação, se me falha, não bem pedir desculpa, se nharra, portanto, e que basofriga te se encanar desse. E ainda tem muita pena, ou com o Guintes, ainda vai para esse caminho, e esse caminho ainda leva na perdição, ainda leva na derrota, e ainda difícil cada vez mais. Portanto, um cara de chama de papel desse, e tem que fazer para poder dar continuidade à minha intervenção. Entretanto, informações que chegam, não, tem que trabalhar todas as informações, porque a mim que está na Bissau, está fora, tem que trabalhar todas as informações e chegar a receber chamadas que recebi, mensagens que recebi, imagens que recebi, vídeos que recebi, muito cedo, na Fala Voz, desde 1 hora e qualquer coisa antes de 2 horas de tarde, que começava a receber informações de que era passa na Guiné-Bissau, de facto. Ntenel que me manifestar com outros guintes, Mbappé com outros guintes, no privado, num espaço próprio, portanto, e muito importante. Agora, ora que não trabalhei de informação tudo, e tem que levar-se tempo, mas problema, a nós que não podemos fazer. Problema tem na Guiné, entra por informa como, epa, e tem um problema na Guiné, 555. Portanto, mas quando aprofunda, quando conta, quando acrescenta nada, com que tenha certeza, porque está levando a gente a perder. E também deixando com vergonha. Portanto, nada de pressa-pressa nas redes sociais, porque as redes sociais não têm guintes de tudo de qualquer maneira, não conta vos. Se uma pessoa está a falar como aí tem guintes comprados ou traidores no partido, assim também que, vou poder acreditar como é, porque também tem ditos ativistas. E a nossa opinião, ativistas que estão a apoiar é lado para a reposição da ordem constitucional na Guiné-Bissau, guintes que não estão a falar algo de bem, não tenho também bocas de alugueres. Do lado de Sissoko embalo, aquelas de bocas de alugueres, aquela que seu nome, tudo vos civil. Então, ora que informação tem, a nós não te disse, não bem informa, se não falar IA, eles, se eu vi como não conta como IA, é tem que vir de certa forma bem distorcer, para bem contar como não, é cá A e V, né? Portanto, e esse que te passa. E a mim reparar muito cedo e aconteceu comigo, no início de minhas intervenções nas redes sociais, primeira manifestação que a mim marca na Lisboa, se vou recordar, e tem aqui boca da Luger que vim e me conta aqui, diz que uma manifestação que tem é cancelá-lo, polícias fazem que assim que é distorcer próprio minha voz de me sair de como a mim que fala aqui, diz que uma direto que tem. Não sei que madrugada, vai ganhar carro, vai ter Rocio. Vou recordar desse, me diga Rocio, sozinho lá, me faço direto na Rocio para mostrar aqui, como, e assim, estou com o seguinte na minha, falo com não, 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 é por mim matar, eu, é por mim fazer assim, fala não, para Guiné-Bissau não tem que lutar para não chegar na economia chinela. Portanto, Guintes de Madem está distorcendo a informação, está de um nano, preta fixe, boa noite, está de um nano, manga de bias, e a nós não estamos próprios sem mentira no veicular. Né, páginas falsas, na tormenta, tormenta bem, não te disse coisas assim. Então, esse que cansano, que a mim pedi canto, que não veicula nem mentira de Guintes de Madem, boca da Lugares. Que eu tomo nada com que eu tenho certeza, eu disse nas redes sociais, porque está acabando de dar na cal tudo. Então, esse protagonismo, está chamado protagonismo, fama, a mim que era bem primeiro, porque se vim sério, está falando, não, a mim que primeiro que vim contar, não, a mim primeiro alguém que papelba. Então, é coisa que está bem, é coisa que está complicada a situação e está deixando na mau lençol. Pronto, um campo de chá de fala vós, é na agradecer vós, minha irmãos, a vós que está ali, em acompanhar tudo, tudo, desde a primeira hora, enquanto está a trabalhar, contactos, guintes, tudo, tudo, tudo. Conclusão que chega é a seguinte: vou prestar muito bem atenção. Falado de Kumar, e acontece o golpe de Estado na Guiné-Bissau. E vaza já a nível de imprensa. E ouvido de ali na Portugal, primeiro guintes que está a sair logo, para vir papiar. Noia, namorado, não sei se se separa ou não, de Suzy Barbosa, que sendo ministro de Negócios Estrangeiros português, e seja em defesa. Portanto, e falta só para o novo presidente de Portugal. Nobe António, António Guterres, que sendo secretário-geral de Nações Unidas, pronuncia também, não é? Ok, irmãos. Então, o que é que não tem que contrabalançar nesse caso? Não acaba de ouvir também. El Mokhtar, traidor de pátria, violador de uma questão de república, que salta a punir, autoproclamado ou auto-intitulado presidente da Guiné-Bissau, que também e bem, que muito, mas qualquer alguém que me entende, ou não entende de como, e tem algum que você tem gato, como o brasileiro está a falar, há gato. Então, esse que não vim de cifra vos, segundo toda a informação que chega desde para amanhã até de noite, e manga de contactos que mantém alguns guintes, direto e indiretamente, e minha própria análise.
Assíncrono tem que bem funciona na caule. Sempre fala bosco, mas de certa forma, a mim sozinho, secundido, ou num espaço, um canto com a palma, um canto fala viva, não engana, boss. Sempre fala bosco, que manifesta de certa forma, manifesta, porque a mim está farto de Sissoko. Está completamente farto de um bandido que assalta por ele. Ora que ignorantes, hipócrita, ministro de negócios estrangeiros português, na papia assim, só é dos que se ocuparam dos nomes. Um ignorante e um hipócrita. Ora que bom, António Guterres também na papia, e um ignorante hipócrita. Então falta presidente de Portugal que a mim coubinda nada dele. Notícia vaza já na canais portugueses e vaza já na todo lado, tudo guinense na veicular. Mas o que é que ele falou? É o seguinte: este tipo de golpe de Estado que aconteceu na Guiné-Bissau, um golpe cozinhado, um golpe planeado, né? Uma estratégia de alguém que está contando uma mentira que faço por descobrir. Então, essa que não conta, Bosley, o que é que aconteceu na Guiné-Bissau? Se isso foi embalo, se o tem é problema tudo, e luta atrás de Domingos Simões Pereira, e luta atrás de Penha IGC, tudo qual de maneira, porque ia assaltar por ele, então tem que ter um plano. Um plano grande para bem de o visita conseguir. Mas não conta você, esse que é o último plano de Sissoko. Ainda bem, bem massa. Mas esse plano é um plano falhado desde já. Sissoko, vou falhar. Não conta, meus irmãos, vou veicular esse petiga a não militares. Sissoko, se ter certeza que o melhor de Ubi, nem momento. Este é um plano falhado. Sissoko, a boi falhar, e que golpe como falhar, não. Este é um golpe de mentira e um golpe de treta. A boa própria treta e vou falhar. Sissoko, vou falhar. Vou falhar não riso. Mas o objetivo de Sissoko não conta vós e Domingos Simões Pereira. Objetivo de Sissoko e que ele perturba, que me perturba, para a IGC. Objetivo de Sissoko e fazer com que para Domingos Simões Pereira, acusado, suma que acusa de alguns. Objetivo de Sissoko não é algo, porque se eu vi historial recente de tudo acontecimento da Guiné-Bissau, eu tenho uma conclusão clara de como este é um plano falhado. Porque se socorre um folhado, se socorre malandro. Minha irmã, bobo na chuto, homem grande, que cansa de desvida que na passada Guiné, ele ir reformar e decidir se está quieto nessa casa e que está metido boca na política nem na vida militar. Está quieto onde é que está mesmo. Mas, é tenebaia se é problema de passado. Mas que problema se socorre calargal e rancoroso? Porque se socorre, se virico, mas não garanti vocês, se socorre, que tenham poder militar na Guiné-Bissau. Sissoko tem guintes grandes militares que comprometem essa pessoa com ele. Esse não continua contra você. Esse que é nem segredo. Não fala vós. Sissoko que tem poder militar. Sissoko tem guintes grandes militares, que uma meia dúzia deles, que comprometem essa pessoa, essa dignidade a Sissoko. E por isso que Sissoko tem a hosta sustenta ainda a história. Mas isso agora não contou com uma. É o plano que cai para terra. E é bom, buna cai. Se isso agora não contou, buna cai. Buna cai, se isso agora, aquele que tem dúvida, é bom, buna cai. Buna cai, porque não contou na linha, por isso não cai, buna cai. O prende bubo na chuto. Bubo, larga bubo, buricha bubo, em paz. Em paz, para se vira. Tudo que coisa bubo e bu inteira responsabilidade. Homem garante seguinte, que daqui que ida para Guiné-Bissau, a osse se sinta quieto nesse espaço, larga homem de quente, tudo que coisa bubo, a boa irresponsável. Portanto, para ficar claro, esse vídeo como é, e tem outros seguintes que detido, informação na bem ao longo, se mandarem que fala desse, ainda tem quem queira me contar, e que é só bubo que primeiro, e tem outros seguintes que detido, e todo o número de mortos que boa na Bissau, a osse, e próprio seguintes que se socou contra, pá. Como é que faz assim? É julgada. Sissoko paga um bom dinheiro a um certo figuras de si próprio seguranças. E dinheiro sai daqui quentes, tipo fazendo como eles que não vá dar golpe a Sissoko. Assim que é compra aqui grupo de quentes. Entende? É conseguir comprar aqui grupo de quentes para o próprio Sissoko. Bom entender? Para dar Sissoko golpe. Este é um grande malabarista. Um grande malandro. Então, que quentes que compraram é fazer plano de um bom tempo e chega dia da osso para dar golpe. Então, o que investiga, próprio aqueles que compra, que toma dinheiro a barra daqui grupos,
Aquelas que saem mas é mata aqui guindas, porque se chegou esse que plano que faz aqui guindas, para ir falar de Kumar, tentativa de golpe de Estado na Guiné-Bissau. Portanto, só a voz se chegou que guindas que se vira golpe de Estado, Domingos que se vira golpe de Estado, Peixe que se vira golpe de Estado, na conta voz, manga de guindas de se chegou, que guindas quando ele é ministro, não sei o que se vira golpe de Estado. Este é um plano único, exclusivo de se chegou, e um plano que cai para a terra. E bem, ficou muito claro, bem, fica em irmãos de Guiné-Bissau muito claro. Portanto, quem não gasta tio no balas, aqueles que para pebalhar, não ser direto, nada mal, e que problema, e que bolha que vai papiar, tranquilo, que ninguém mergulho que aqui papiar, que ninguém mergulho que aqui avança, tranquilo, irmãos, não mante calma, sereno, não continue fazendo jogo com uma estratégia grande. Portanto, tranquilo, irmãos. Se socorro, o plano cai. E não avisou desde já. É dentro de dias que nem faz que é plano. Começar a acusa certas figuras de não política. Começar a acusa certas figuras de não própria Força Armada. Portanto, com esse de manga deles para poder neutralizá-los. Um dos principais objetivos de socorro e atingir Domingos Mons Pereira, sabendo como tem, e tem assuntos na PGC. E o que é que era me fazer nesse caule? Para mim travar Domingos Mons Pereira, porque não precisa que me conta bem a Disney, entende? Esse que plano. Mas para quem está por trás do plano? Não conta vos. Boa é cancan. É cancan que bom não é assim. Cancan está nesse tipo de plano, porque não conta bem um tempo atrás com uma cancan, junto de socorro, antes de arrancar e sair assim na PGC, estava a fazer um plano, para mim contar-lhe. Ninguém diz que pensa como é que é barrado. E vira, vira, toca o cancan, me sair, ninguém fica, é panta, é decepcionante. Né, irmãos? Muito cuidado, não tinha uma voz. Mas na conta que é claro, papia de depoimento de ministro de negócio estrangeiro português, papia de depoimento de António Guterres, a mim, a partir da semana, amanhã, não entrei em contato com o meu advogado, não na fazia não uma manifestação ali na Portugal, brevemente. Mas na perdesse já, e de meu conhecimento esse. Por não contar outro lado de portuguesa, suma aquela boca, não é problema, é que é de um ano. Para continuar aquela boca, para que é boca, não é problema. E não pedir tudo forças políticas, Diniense. E justa já. Se você lanta, você vai bater mão na mesa. Se você lanta, você vai te olhar, para a professora de Guiné, para mostrar esse caminho, a nossa zona vira contra você. Na pela todos deputados de não nação. Que está representado, ser eleitorado lá na Assembleia Nacional Popular. Na fala voz de Kuma, a voz que está representa o povo. Se você firma para que povo, a hora que o povo vem firmar, que ninguém acabou de exigir com a voz que políticos, vou misturar lugar. Portanto, se socorro ultrapassar todos os limites, se socorro violar a Constituição da República e violar cada um filho de Guiné, está na cozinha planos. Esse é o último plano e não é outro plano. Na conta voz. Ali explica o que é que passa, que tem que gastar mais tempo, se fala vos, não quero roubar o tempo, e muito obrigado, suma vos está ali, sempre que vim tem informação da Dona Facil, e se vir com uma, até ainda no final do dia, essa hora ainda, tem gente que na corre na Bissau, na tenta fugir, e falaram como é controlado, e controlado, e que é controlado, e que é como um golpe de Estado propriamente que tem, como é que mora um pegador, como é ele presidente de Guiné-Bissau, um bandido de lá. Que plano esse golpe e segundo ninguém segundo é mata que guintes que ele próprio cumpra para matar, é? E cumpra guintes para matar e mata eles, se a família não chora lá, como se fosse, tem guintes que fazer, com que problema tem na Guiné? Ninguém, se socou que é autor desse golpe. Ele que conhece golpe, ele que mata guintes que mataram lá, e assim que está, mas pensa como, num próximo Estado de Direito, a história é tudo na minha desvendada. E não me recebido. Porque a hora que me junta com alguém, a bolsa bem recebida. Então amanhã tudo está aqui a tarde, sai. Próprio, muti que boca da lugar que tem lá. Conojo direto de boca da lugar de Sissoko, que fala com uma, Sissoko liga, se ninguém, e fala com ele, fala com ele, está bem. Muntrunade. Não é mais outro falar com uma de Bojanga, se ninguém. Tudo muntrunade. Não pedi boss. Tudo filho de Guiné que está acompanhando. Que está acompanhando não ativistas, me fala a voz com a fonte de Catayago, tem manga dela. Ativistas do lado de bem, é tio. Vou provar buscar o Iago na boa Bíblia. Vou deixar desinformadores. Porque desinformadores estão ajudando. Desinformadores na guerra contra nós. Que desinformadores? Deus quer permitir.
Se Domingos matar na Guiné, que os informadores que estão acompanhar é na contente. Que as seguintes que tem Satanás no seu corpo. É seguintes cabali. Bom cuidado com a jogada de Sissoko. Bom cuidado com a jogada de Sissoko. Só que decepcionou, que o Tavira vem para nós. Enquanto está sendo decepcionado, o Tavira. Guintes que são familiares afastados na remodelação de mentira desse governo. Outros, Mr. Riba gosta, é da crítica, gosta de Mr. Riba. Portanto, minha irmãos, bom manter calma, não continua fazendo luta, bom deixar tudo em malandriça, bom evitar de conectar Guintes de Madem. É, bom, cada lugar este Madem, tudo eles, aqueles que estão na linha de diáspora, que estão na Guiné, de Madem, bom deixar eles, bom deixar eles. Portanto, esse é um plano falhado de Sissoko, com o objetivo de atingir Domingos Simões Pereira. E que só Domingos, porque era Domingos que outros. Domingos que outros. Portanto, tanto militares, suma. Um conta a vossa, desde o início da minha intervenção, não repito conta a vossa. Sissoko, que tem a capacidade nunca de fazer uma reforma militar. Como é que se segura fazer reforma militar na Guiné-Bissau? E assim, ele está a ter um problema e mata um, envenena aquele outro. Ou é acusou, é prendeu, é exonerado, assim, mais e menos, para poder pôr outro. Assim que se sustenta não militares, assim que ele faz assim, reformas. Morte, né? Mata, acusações falso, porque montanha tudo o seguinte na Supremo Tribunal de Justiça, no Ministério de Justiça, e tem tudo, tudo na mão para acusar, para que a acusação vá dado como certo. E é bom penalizado, sem mais sem menos, e complicado. Portanto, até para uma saída daquilo, ainda passa manga de tempo num país que barrada que tem. Então, se boca lanta para o batimão na mesa, se boca lanta para mostrar boa inteligência, se boca tchona na povo, irmãos, vou na bem arrepender e estou a comar, vou avisar. Portanto, na voz do meu irmão Mondlane Domingos Dias, ativismo é revolução, que recomenda, minha irmã, desde que entra nessa vida, enquanto estava com uma, mesmo com o cabestilho, bora bem cair lá, porque a realidade de Guiné e outro, o que acontece com nós? Para o pai fazer uma guerra contra o sistema, tem que ser do revolucionário. Nenhum tipo de guerra que pode fazer, todo tipo de guerra que acontece ali e não cai para terra. Mas se eu tivesse revolução, muna safa. Se eu tivesse protagonismo, a própria que ainda bem morre de budeno. Então, abaixo o protagonismo, abaixo o protagonismo, abaixo o protagonismo. Abaixo inventa mentira para poder atingir alguma coisa. Se a nós não falar mentira, tem a perna curta, tem a perna curta na caça, e tem a perna curta na política, e tem a perna curta na amizade, e tem a perna curta no ativismo, e tem a perna curta na todo lado. Então, nunca que eu não apoio mentira, mentira e mentira. Minha irmãos, nos ajunto. Muito obrigado a vós tudo. Para Deus abençoando. Plano de Sissoko cair para a terra. Ele fomentador desse golpe. Abaixo golpistas. Abaixo golpistas. Abaixo Sissoko. Abaixo bandido de Sissoko. Abaixo malfeitores. Abaixo boca da luga de Sissoko. Que cholanaram já para mim contando mentira. Para te informar. Abaixo tudo as seguintes. Minha irmãos, muito com licença. Nos ajunto. Boa luta para parlar. Boa luta para parar sem protagonismo. Portanto, todo o Guintes que está conversando num fórum próprio, vou delinear um caminho estratégico para vocês luta. Portanto, que ninguém pisa ser mão, pé por ilanta. Que ninguém pisa ser mão, pé por ilanta. E muito obrigado, nós estamos juntos, irmãos, caminho para diante. Portanto, viva todos bons ativistas em revolução nas redes sociais. Agora, aqueles que estão bem com mentira, para bem camuflar. Estamos a deixar o cabestés. Portanto, boa luta para guardar que está lá. Objetivo de Sissoko e cai para a terra. Sissoko mata mais guintes nesse golpe de Estado. Com licença, irmão, nosso adjunto. Vou partilhar o vídeo em massa, mas com o Ayabosle, 2.400 pessoas. Portanto, e muito importante, vou fazer vídeo para chegar Sissoko rapidamente. Plano, cai para a terra. Sissoko, disse mais outro plano, para não cair mais para a terra. Mas, Domingos, bocana ranhal, nenhum fio de cabelo. Vai ficar claro.